you mm -hmm. Você aqui para o pessoal do vídeo falar dos canais, seu da roça tá online em todas as plataformas no Facebook, no YouTube, no TikTok. Eu gosto de fazer comédia. Eu quero que você apresente o homem para nós aqui. Ó. É meu, meu avô, o Onofe do que Lucas de Oliveira. O Lucas de Oliveira de Oliveira. Você... Lucas Morena Morenacheira. as morenas cheira. <laughs> <Lucas> Morena, cheira. <laughs> Eu achei dos nomes do senhor, o segundo é o mais bonito deles. É? Que eu também chamo Lucas. Véio. Chama Lucas? É, é, tá, tá então empatou. Empatou. <laughs> <laughs> nós vamos contar um pouco de causa pra turma, nós vamos dar uma volta aqui na roça. Aí senhor, senhor, nós vamos, nós vamos prosseando. Mas primeiro aqui, e esse, esse cigarrinho? Cigarro de paia. Paia? É. E o fumo é de corda? É, fumo é de corda. Corda, de corda. grossa. Aí, ó. Corda <laughs> grossa. O senhor estava tá vendo. Depois eu peguei trabalhar no bicho da seda, você já viu falar? E eu já ouvi falar, mas eu não, eu não faço ideia do jeito que é. Como é que ia é trabalhar com isso? É difícil, rapaz. Eles alimentam a, a, a moda, sabe? Uh -huh. A folha? Ah. ali A folha. Ali foi um geral... Uh -huh um geral assim, e forra bem forrada, põe uns casus, eles vêm pititinhos, sabe? Os japoneses que trazem. É o tamanho do quê? De um grão de arroz? Muito menos, é um cisquim. Um Olha. É. Aí você põe lado no no um tabuleiro assim. Man. Aí mais ou menos assim. Aí você põe, pica as folhas de amora. Tem que picar. Tem que picar, o galo pica a couve. Certo. Aí sabia é por cima, desse antigo corpo de bichinho, sabe? Aí de, de dois em dois, esses tem que trocar, passar para um grande, porque eles, eles, vai, eles crescem de um dia para outro. Sabe? Renova. Aí, é, aí você vai abrindo, vai abrindo. Depois, com certa idade, você já, já apanha só as folhas. Aí, você apanha só as folhas, joga para cima deles, eles comem, tá? Aí, quando dá é certo ponto, aí já corta com, a, com as varas, né? as varas de amor. Ah, sabe? já vai com vale e tudo? Vale e tudo. E joga em cima e eles cobrem. As eles viram casulo. Vira tudo de uma vez? Vira. hora que um começa... É, aí já vai... Aquilo ali parece uma teia de aranha? Parece. É um fiozinho. É, é, é um novelo. Novelo de, de fiado, sabe? Ali, se for para criação, eles tiram ele... Eles, eles mesmo furam o casulo, sabe? E não sei como é que eles fazem com ele, não. E quando é a, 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 que é a seda, eles matam, levam no forno, torra eles, sabe, o casu, eles morrem, aí tira a seda. Ah, aí, entendi. Aí o meu patrão, ah. os encontro, a falar para nós está dando para o juiz, para você. Disse, ah, vou tentando, vou tentando. Um dia ele resolveu a largar, né? Largou, e o, o burrinho, que era o meu patrão agora, que tinha faca de farinha, comprou lá. Aí, eu falei, agora eu vou, vou levar você para trabalhar comigo na fábrica de farinha. Gostava do você de funcionário. É. Aí trabalhei com ele 32 anos na fábrica de farinha, sabe? Farinha do quê? Farinha de mandioca. Mandioca? É. Aí qual era o seu serviço lá? É mando, sabe? Fazia de tudo lá dentro. Cascava mandioca, tava no rolete, torrava farinha, sabe? Uhum. Fazia de tudo. Aí aposentei e larguei. Larguei. Mas o senhor sabe fazer de tudo até hoje, esse serviço aí o senhor sabe. Sei, sei. sei. Só que tem que não aguentar, né? Tô, tô é, hoje o senhor é, Depois que é aposenta, a gente quer um, um sossego, <laughs> né? Um descanso, sossego. né? É, o povo tinha um ciúme, né? A mãe dela, os irmãos, não nos apregaram de nós de jeito nenhum, sabe? A sua esposa é viva ainda? Não, eu, eu sou viúvo. Viúvo. É, ela faleceu em 2006. 2006. É. Eu vi ela uma vez. Numa festa de reis, sabe? Ela passou na casa dela, escondendo uma chuva. Nesse tempo ela tinha paz sabe? Uhum. Aí eu saí, disse que ela falou pro pai dela, ó... Oh, deixa eu casar com aquele rapaz. Aí disse que ele falou assim, daqui... Não sei se dez é anos ou 20 anos, eu deixo. Bom, aí passou uns tempos, ele faleceu... Aí ela mudou mais para perto da, onde eu, eu trabalhava, sabe? Ela, a mãe dela e as, as três irmãs. Uhum. Aí eu, nós a pessoa namorou namorar, namorou três anos. Aí casamos. Como é que era o namoro? Hã? Como é que era o namoro? Aí é, é difícil, rapaz. Porque nesse tempo é... O povo tinha um ciúme, né? A mãe dela, os, os irmãos... Não nos apregaram de nós de jeito nenhum, sabe? Não podia sair de perto. Não podia sair de perto. Estava tá? junto, Beijar, o namoro era dentro de casa. É dentro de casa. No sofá do lado do sogro. É. Da sogra e do, ou de do, um do cunhado. É. É difícil, rapaz. Da esposa, né? Da esposa. É. E o meu filho que eu perdi, tá com 14 anos, sabe? O senhor, tem alguma coisa que o senhor sente falta? Da época que o senhor era mais novo? Às vezes. Depois algum... de casado? Pode ser. Alguma coisa que o senhor é, sente o senhor saudade? Da minha esposa, né? Da esposa. É. E o meu filho que eu perdi, está com 14 anos, sabe? Eu morava na roça, até meu patrão arrumou essa casa para morar, porque ele, ele não tinha terreno para levar eu para lá, né? Uhum. Aí ele arrumou a casa de um vizinho ali, tinha um vizinho, enjoado, eles entrou lá, era quatro, pegou a bicicleta dele e pegou a andar, não roubou ela não, tirou ela lá, sabe? Aí ele falou que ia botar ela na cadeira, chamar a polícia, sabe? Ele tinha um hein? medo de polícia, sabe pelo veneno. ou oh, judiação. Aí eu levei ele para achar Para tentar Foi chegando e falecendo. Tentar recuperar, mas não deu. É. Nossa. E aí o senhor vai lá para esquentar o pé. É para esquentar o pé à noite. Ei, trembão, né? <laughs> lá onde? Eu moro de dia numa casa e à noite no outra, sabe? Como que é isso? Eu moro na Divinéia, minha casa é na Divinéia e eu moro com a velha lá no Novo sabe? <laughs> tá fazendo muito frio, né? Tem que ah. esquentar os pés. Como é isso? tem duas namoradas? não, só uma. Mas a Divinéia, quem que é? A, a, a minha casa é na Divinéia. E eu, eu, eu durmo lá no Novo Horizonte. Ah, então agora eu entendi. Onde é a casa da velha, Divinéia sabe? é o nome de um bairro. É do bairro. Ah, agora eu entendi, <laughs> ué. Achei que Divinéia era uma mulher. Ah, não. não, não. Minha casa é na Divinéia, mas eu durmo no novo Horizonte. É o bairro. É o bairro. E tem o bairro Divinéia que eu moro, de uhum. dia, é à noite é no Novo Horizonte. É um novo bairro Horizonte. de perdizes, para a turma saber. Hã? É um bairro de perdizes. É. Perdizes Minas Gerais. É. Isto. E aí, o senhor vai lá para esquentar o pé. Para esquentar o pé à noite. trem né? é bom, né? Pelo demais. menos não, como é que fala? Não dorme no frio, né? Não dorme. Tá frio demais né, senhor? <laughs>